conselho da fé. Qual caminho você deve seguir? Você deve seguir o caminho que a palavra de Deus diz, o caminho reto, onde a luz do Senhor brilha. E esse caminho deve ser o caminho onde a palavra de Deus está, onde o Senhor Jesus está. A luz vai brilhar em teus caminhos. Então, o caminho que você escolher, esteja com Jesus e vai dar tudo certo. O caminho certo é o caminho que você está com Deus. E onde você for, Deus será contigo.